lista noche y bienvenida a Telenoticia para hoy, viernes 10 de julio de 2005. A mí, Naldo Maduri, junto con mi Gianni Reiders. Gianni, feliz noche. Feliz noche, Naldo. Feliz noche, televidente. Y nos comenzar de viernes aquí con nuestra primera noticia. Desde el año 2013, en diferentes cambios en la parte de Samoa, para lo que está enorme para graduado de Mavo 30 Javo. De tiempo, el ministro de Enseñanza alanta una comisión donde tú eres envolvido de decisión aquí que forma parte para asignar junto y llegar a una norma. La norma aquí está para tanto Colegio Urbano como también Colegio San Nicolás. Tú eres tiempo, está trabajando arriba la posibilidad de legislación. ¿Qué que nos puede hacer con las leyes existentes que está dándonos espacio para poder garantizar vía nos ley para estudiantes aquí. Para sobre ya acaba, tiene diferentes LBs, tiene LVs, tiene un montón de diferentes leyes que está papi over the asunto aquí. Y te avisa, hope duidelijk, si me por noté de viaja, está un LB, sorry, un LV con el dato de 1999, donde te avisa. Den artikel 29, kultuur toelating pas scholen die wordt gezet onderwijs, mister te uniforme, mister te identico. Si un studiante te wordo admitina un school, bouw die conditionen aki en mister por wordo toegelaten naar otro school, tambe kut naar mesu nivel. E sei nos te wak den aienang, nos dilanti, si nos no hasinada, lo taute ting un distinction hobi grandi entre kiko un school da te visa aquí nang bo podrenta ku cierto punto nang y cierto cifra nang y nang otro school te visa no aunque el diploma te mes un cos e nang te una nos abay back riba un LB un landsbesluit ku taute ding su proceso pa war finaliza e sa aquí ta LB di dagscholen VWO HAVO MAVO y tiene AB number 1999, número 62. Y nang ta unda no se vuelve by back ting artículo nang que pertenece na el tema aquí y avisa aquí nang ta unda nos lo quer un viaje más by back ting kiko ta visa pa e school nang aquí ting cierto requisito nang está posible pero en mese by manera siempre te autoestipula, me se va de diálogo y overeenstemming junto con otra instancia que también tiene un interés en esa aquí. Esa aquí está, met name, inspección, dirección on the race y otra directiva en la escuela. Aquí en la onda nos pone y ahora en el LB en el que lo porta en condición, pero ese me se guardo aprobar de una comisión que lo por guardo instalar via un MBA y enang ta duna y ori ministro de enseñanza un consejo arriba sakita enorme nang e condición nacional pa kuta conta pa tour school y aquí nang ta unde ministro yori mes aproba sakita enorme nang y aceita lo que a tu lugar. John Hassan, inspector general de enseñanza, te explica cómo enorme en la etapa de año escolar 2005-2006 para estudiantes de MAVO 30 Javo vir o fejavo trayecto de 3 años. Para lo que está, Dorstrom, MAVO, Javo, es normal, o mucho que te acaba MAVO, que te 30 Javo vir, enorme está, como me se tiene diploma y un consejo de MAVO para Javo vir. Entonces, diploma de MAVO, eso está lógico. Y consejo de MAVO para HAVO 4. Per 1 octubre, bono magta más bio que es 8 años. Minimal 41 puntos para 6 fac, sin onvoldoendes. Minimal 42 puntos para 6 fac, con maximal un tekort, es eigenlijk un 5. Minimal 43 puntos para 6 fac. Si botín maximal 2 tekort, es ahí por 2,5 o 1,4. Es ahí está lo que está enorme para el año escolar que está viniendo, el año escolar 2015-2016. Norm para tu latín, para el 3-jarig trayecto de HAVO, para 2015-2016, naturalmente, MAVO diploma, con advies HAVO, de MAVO school que acaba. Per 1 oktober niet ouder dan 18 jaar, dus nogmaals bij ook 8 jaar. Per schooljaar 2005-2006
a worden concejal. Minimaal 38 punten pabo mafo diploma ku 6 vak. E un dado momento tambe ta possibel ku si acaso opi biabo ta un alumno ta falta net un punto ku e schoolbestuur ku nos tema bevoegd gezag ting e derecho pa wake af di enorm e sinan ta desia esei tuma un alumno den e lang traject e driarig traject di hafo. E cambio na aki lono conta pa esna kota bai colegio San Nicolás ya ku nasi sempre atene na mes na admisyon aki. Palo kita colegio arubano na playa nan lo bai haya un karta ku cambio na aki uno ku nan tinku bai tene na mes na lei. Siguiendo con más noticias, mejoración de la preparación para estudiantes de MAFO 30 HAVO siempre tiene el manejo del Ministerio de Enseñanza, pese a vincular el Summer School, y lamentablemente el Colegio Arubano lo no tiene aquí. Nos mencionar el Summer School que tuvo lugar año pasado. Nuestro colegio, nos compró de fuera del colegio un mes, que tiene resultado en un hobby positivo para los estudiantes aquí. Nos estamos hablando de un alrededor de 40 estudiantes de MAVO 30. El Summer School, que 12 semanas por mes con la escuela comienza, para preparar mejor para el año adelante. Y ese tiene su resultado en un hobby positivo, ella tiene una influencia arriba y percentage ku abai over dus es nan ku abai over fe havo 4 pa havo 5 e ain ki nan tauta alrededor di 72% di studenti nan ei ke men sei ta unda bata wak e inversion e guia extra ku kisas e mucha nan aki mester kisas no ta tur tampoco pa sobre unda no sa wak ku no sa kaba di reconoce e best geslaagd di havo tauta mucha ku abing for di mavo que men en otra tour mucha tampoco mester di extra guía aquí nan pero seguro si eta necesario eta nos deber pa segurar ku mucha na aquí ta recibi e guía e nan esei ta algo ku nos ta queda boga pe colegio San Nicolás lo ting su summer school e ai aquí nan nos a haya información for di colegio ku nan no lo sigi ku e summer school aquí e ai aquí nan cual to hobby lamentable. Lamentablemente no tampoco no por exigir esa aquí for dinan, pero sí lo que nos está trabajando de budgeta para por tuna acceso a tour mucha di mavo que está bayendo havo, a pesar si no está bayendo colegio urbano o colegio San Nicolás, que también lo por forma parte de summer school na colegio San Nicolás. Más información de ese lo bien de transcurso de siman no silanti, pero atrobe está by over. No solamente pone condición nan y visa ya si bueno también que pech pero esta saque de condición nan a wakwa con no solo por seguir trago estudiante na aquí para asegurar con anta exitoso. Che viernes pasado dos horas tarde gai corra canta den seropita pun cas na candela tibia unidad policial y bombero a presentar el sitio y a constatar que cas seropita 52 yei está completamente na candela bombero na drent acción para combatir candela pa den. E candela destruir turcos de casa y te hasta un puxi a fallecer cual tauta de casa durante candela y probablemente huma lo por causa que el animal a sofocar. Bombero no logra dominar la candela rápidamente, pero así na mes turcos de casa aquima. Nos televidente nanta sigue alertanos sobre lo que nanta mira riba nos isla con nota correcto. Y nanta manda nos pa e beach entre Divi y Tamarain na una nanta descubrí algo increíble riba nos beach nan bonita. Algo que tajasi nos beach nan majos. Un día más na isla Paraíso, Aruba.
Un duci già bierna con nostra tirumbista ribeturista, passando hopi duci non di bicna di mas bonita, santo blanco, divertition e naturalmente hopi persona con tacana riba beach, disfruttando di intera aria qui. Te ora con nos topa algo nuovo riba beach. E la ma da 2-3 meter mas a leu. Te chimici, ti un borci, na una gente tacana riba beach. Shonang falta un meter leu fuori di agua. Algo incredibile. Non so punto rond, se che bisogna andare, bisogna che sacchi la proprietà di hotel. Non unicamente sacchi, è punta stret na onda e invento nuovo qui, con massage riba beach. Non sto comprendendo che è hot qui, stava da hincare in esquina, un tiki mas po' bow, mati drive. Per non lo abbiamo con persone di governo, non lo abbiamo con polizia, e poi di discussione con la riba, non decidi che è qui il sito. Il sito qui è ni 5 meter fuori di agua, fuori di la mam, non è ola nata quibra. Ni 5 meter, non si può calcolare che non si mette un uovo. E per chi può fare una massage, è hot sera, non c'è niente qui dentro. E mira come una cosa struttura sta. Non sto comprendendo questa proprietà di hotel, però è un tiki incredibile per noi pensare che permesso di avere un tipo di struttura qui. Se si può un permesso per 5 metri di agua, e ora tutta la struttura per assinare. Immaginiamo un hotel grande, non si può fare un 5 metri fuori di agua, da un turista da Baikana, da un'onda e è purezza di nos beach, di nos lamata. C'è anche chi ha permesso a chi mi spera che non ha permesso, ma sopra lo che ha detto semplicemente, ma se non ha chi sa che pone back in un o in un altro sito, onde è meno mahos. E non papia mes di un borci, at least se ti un funzion, e borci ha chi sta ridicolamente cerca di agua. E naturalmente non tengo gradisci, nos televidente anche Amanda per me, e mira qui. Per segnalare che cosa sta passando nella nostra beach. Non si può pensare a innovazione, non si può pensare a dilanti, però è sicuro che si guarda a atrás. Hopi Aimi non può chiedere che ti un permesso per borci qui un metro fuori di una agua di quibra. Naturalmente non si può seguire a investigare. Mira che cosa è verità atrás di sacchi e possibilmente non lo tengo quita e borci qui mas li è possibile per sopra. E idea qui sta. Insolito, incredibile. Un dia mas, arrivano isla Aruba, nos dobbiamo find out Kiko, ta è verdad, è motivo, tras di borci aqui, ban spera, come nero sta sospecha, non tin permesso per tipo di struttura naqui, riba nos beach blanco. Qui macchina di Uri Feliciano, amitore Ben Trappenberg, pa tele notizia. È aumento di beazet veini, baby, o nota un tipo di tax of blasting pa il consumidor. Nata belastem para omzer de negócio segundo serviço de imposto. Ao nos tabol be hai uma explicação ampla de como comerciante não tem que aplicar a lei aqui. Sim, é assim que o BBO e o BASF está um tipo de belastem que está target e omzer e bedrijfs omzer de uma empresa. E tem a lei está pôr bom claro e quizás me por lecer viagem mais a trove, está que a lei está descrevi que está e bedrijfsomzet. Je leidt bij het artikel 1 het totaal van de vergoedingen dat een ondernemer ontvangt voor leveringen van goederen en diensten die in het kader van zijn onderneming worden verricht. Ik meen het totaal van de vergoedingen. Zij significeert cultuur en suma. En suma totaal die een commerciant te recibir van zijn cliënten en zij ribesei en tien koe cobra of paga en BBO en BASF. Es decir, que si algo costa 50 florín y el comerciante sabe ahora que la recibí 50 florín de su man, ribe 6, y tengo que pagar 1,5% de BBO y ahora que no 2% de BASF, para poder llegar a la suma de belasting que tengo que declarar y pagar. Si él va a cobrar a su cliente en la caja 50 florín de su administración, esa es hora que está haciendo e calculação de BBO e BASF a parte. Pero botahai ku tin comerciante na caja nanda bai cobra e cliente un suma mas alto ku 50 florin. Nanda bai pone, por ejemplo, BBO 1,50 ta si mintahera 1,75
1.5% mi kemen y BASF 1% cuta 2% sari cuta un florín. Y también cobra su cliente un suma más alto en la caja. En vez de 50 florín, el cliente va a pagar bambisa 52.75. Y para el comerciante, en vez de esa hora, su omset, su bedrijf omset, no está en 50 florín, sino en 52 florín, 52.75 que la recibí en su mano de su cliente. Y a nuestro bayuac es suma total que la recibí en su mano de su cliente. Entonces, arriba de nuestro bayuac, si él la declara es 6 como omset, y si él paga también 1.5% de BBO, arriba es extra en él. Y BASF 2% arriba y 52.75 en él. Y ese es un detalle muy importante para que el comerciante tenga cuenta con él, que el sistema de BBO y BASF no está, es un costo de sistema manera muy conocido en América, el sistema de sales tax en él. Departamento de Epidemiología y Investigación tiene tarea de registrar el caso en cuanto a malezas contagiosas en Aruba. Manera ya está conocida chikungunya y zika está malezas transmitir vía sangura Aedes aegypti. Ahora nos haya un update tocante esta temática aquí para Aruba. Nos está registrar el adres de persona también que está infectada o que haya malezas de chikungunya. Entonces, por los datos que recibimos, nos habíamos sacado foco el distrito de Orange South West. Dus Madiki, Pontong, Rancho, Bushiri, parte di Orange South West, e distrito che tem mais caso di chikungunya registrar. Per lo che tratta è categoria di età, e gruppo che agora mais affettato è gruppo di 25 pa 64 anni, e mais caso registrar voral di gruppo di 45 pa 64 anni. E esse è porta ta relata tambe ku e caso nan di criadero ku porta ku HKMB ku ta dins ku ta handle ku criadero di sangura Aedes aegypti porta e cifras nan porta mes un cos ta bom pa notifica ku na outubro 2014 e caso nan di chikungunya a aumenta e ei nan kabo publisa ku jenan te ku fin di Marte 2005 tava e pic de mas tava eigenlijk e pic de infecção de chikungunya. Para 2005 nós tem 453 pessoas diagnosticadas com chikungunya aqui na Aruba. Para ainda aqui, meta que o vírus a cambia de distrito, passou é distrito de San Nicolás com Savaneta, tá isso não que tem mais caso registrar. San Nicolás na primeiro lugar, já é distrito de Savaneta e Posto Chiquito. E para a sorry, para a 2005, nós estamos com o pic mais alto, aguardo, como diz, aguardo chegar na fim de janeiro, que nós temos 82 casos confirmados de chikungunya aqui na Aruba. Zika também é um vírus que está pertencendo à família de chikungunya e dengue. Essa que ainda não ser descobrida na Aruba, mas Aruba tem um lugar perfeito para sua produção. Março, abril, de ano aqui, Brasil a reportar seu primeiro caso de Zika e ainda também uma epidemia a começar caminhando com o vírus, a começar a plamar o mês de Brasil. Que não na Aruba, até que a Wokinana, nós não tínhamos caso de Zika registrado. Pero nos tem o potencial para o vírus aqui agora introduzir na Aruba. Porque, uno, a sangura está presente. E, dois, nós sabemos que tem conexão de viagem para o Brasil. Ou para outra parte do mundo, que tem 24, 48 horas, bota na outra parte do mundo, para haja uma infecção e assim para desenvolver a maleza. Para ter uma ideia de que é malessa, aqui está, que é sintoma de Zika, que está roupa relatada dengue com chikungunya, dos atrobe, quentura, dolor de cabeça, bobagem, dolor de joints, pero com Zika é menos comparado com o sintoma de dengue e chikungunya. Também aqui nós temos dor com não saco de vuelo direto para o Brasil. Nós amanda
um travel info, que tem informação para a agência de viagem, para por informar o cliente que se não vai visitar o país, não, que está experienciando transmissão de Zika, e vírus de Zika, para não tomar a medida de precaução necessária. O que você está? Evitar para o picador de sangura. Como dá-se a ser? Usa repelente, se botar ecoturista, que pode dormir em selva, dormir em net, vestir flanel manga largo, calção largo, e assim a porba de evitar que o povo picador de sangura que porta infectar com o vírus Zika. Possibilidade para carga fam de tata e a la vez mama, lotou hecho para Aruba aqui par de luna que cambio nan hasi de nos webbook. A base de cumprimento com o Tratado nan Internacional de Direito de Higiene e Mujer, Aruba ta abre possibilidade para ser feminino ter a opção para também do nosso fam na sua yunan. A ideia que nós sabemos por bem, nós sabemos se a gente ter parlamento vai de acordo com o cambio. Aqui tem mais, não? Tem mais chiquito, por exemplo, também onde a curatela estela, se é algo que nós sabemos necessário para ter registro para onde a curatela estela, se é algo que pode pôr na boca de curatela, mas no senso não nos há. Pois não, tinha um registro, não é importante para a pessoa que vai registrar. E assim, tem algum detalhe mais que nós temos a portar, não necessariamente nos mencionamos um cosco corso. Para a UCI, é obrigatório para tu ter um fam, seja um solo fam, vamos dizer, fam de tata, ou seja, de mama, ou combinação de dois fam, de tata ou de mama, ou de mama para mim, depois de tata, e se tem quatro, ou tem diferente opção. Então, é isso que está aqui, nos dá um reconhecimento no direito de mama para também dar uma suyuna, sua fam. Já está conhecida em países latino-américa que não tem a fam de mama, mas também, agora que nós também vamos introduzir, não está obrigado para boa ciele, não é obrigatório. Se é mama, também se passa a minuta mais, me loquear para mim, eu aguanto a sua fama de tata. Um solo fã, bota aqui a documento, com a tradição está na rua para roupa e tempo acaba. No momento, sim, quando uma é para mim, eu é fama, e me se queda assim que é fama, e nada. Se tudo é uma, que também depois, me se queda com a fama, para ter, para reconhecer unidade familiar. Se está assim, se você está perguntando, como você sabe, que botin yuna que ya acaba chu fam de tata so por exemplo anto engela que siguiente yuna lo quer duna fam di tata y e mama después si cambio de lei si promeno tata possible e sei ta possible ora che teoria che mucho tinge sei sa ya e por hasi e cambio di fam na nan engela ko bi fasil tabai senso y sa ki por tu lugar si tabai tin costo nan na je no sun sa ainda se ai nos mester sinta ainda den e comisión na pamira ku sa ke mesa alo ku lo bai costa e persona placa pero en principio eta posible si pa hasiele as un persona ku ta mas bieu kaba porta voto gene grandi kaba anto bise sempre mi kera tin fam di mi mama oficial anto se tambe din camina pa kana tambe lo por hasiele. Agora também, gente de Humber, lo tem escogência para carga fam de sua casa. Trouxe esse também um cambio com o homem também para tomar fama de senhora avô, que é cambio que tinha agora que nos lei. Então, se uma pessoa sua fama está cruz, e menina está cruz, e está casa com senhora que está arns para tomar uma fama rápido, e agora é menina também para me ter cruz arns. E vou dizer que tem arroz cruz também. Então, a senhora e a mulher, na mesa também, por essa diferente fam, então, é uma escorrência de fam que a botim. Então, se está uma pessoa latina, que tem duas fam, botim mais combinação possível de fam com a botim, que é carga. Carga fam de boca sana não está obrigatória, se você quer aguentar, vou mesmo fam também. Seguindo com uma outra notícia, o parlamentário Jeffrey Kelly a pedido para uma reunião com o ministro Paul Cruz enquanto é músico, e a corrupção a acerque mostrando uma preocupação na área aqui, dando um permisso na música de afo. Está assim que dia 4 de maio, durante a reunião pública que eu estava tendo no parlamento de Aruba, atreveu uma moção de lante, uma moção que vem de parte da fração de AFP, onde a moção estava a pedir para o que está tratando o ministro encarregado com a situação de labor, para o ministro aqui vir com um manejo para o que está tratando os músicos no local. Primeiramente, também para diferentes problemas, como eu constatei, eu vou acercar para vários colegas músicos, e está sendo que, por exemplo, se me mencionar um exemplo, é um de Western, que a mim, com diferentes trabalhadores, a paquete, ora não, eu vou
Nós prometemos que não vamos retirar o trabalho, não é diferente paquete, mas o músico não está forma parte, o também, que está trabalhando em hotel, o músico não vai casa mais baixo. Então, agora, eu conversar várias ocasiões com o ministro, então, eu explico ao ministro o que é a situação está, mas disse ao ministro também que o trabalho está bom para vir um manejo, para assim dar mais oportunidade para o trabalhador, não somente o trabalhador de hotel, mas também o trabalhador de Rubiano, para assim que não pode garantizar que agora não tem um trabalho como músico que não pode beneficiar disso aqui. Outro exemplo está, por exemplo, esse não tem trabalho de músico, agora não vai banco, não está aí um leaning somar, não tem que pedir um renda para borja para não, para Kiko, para sobre que banco está considerado como entrada, com nata haya como músico, não estou entrada fijo, não estou entrada, vamos ver se eu confio, e portanto um dia sim, um dia não, e a base disso aqui não está dando um leaning zoomar. Pensei, a fração de AVP apresentou uma moção, dia de 4 de maio, durante a reunião pública, nós sabemos que a moção aqui, e caminho que nós pedimos, o ministro encargar para fijar um manejo concreto para o que está tratando em músico. Não. Nós tomamos nota, último dia aqui, nós podemos ler, nós podemos mirar, nós podemos escutar, que o ministro está pensando que está instituindo uma comissão que está vou formar para diferentes membros de tanto ama e de tanto música. Me estou contento também de mirar a gente na série de comissão, botem Clyde Berg, botem Inky Lawrence, botem Robo Chandor, e ainda tem mais membros que vou apontar. Me estou contento com isso aqui, e me estou querendo com isso aqui, um bom promesso tap para lograr para a situação laboral de lo que está tratando os músicos não agora direita e me está muito contente que está aqui, me também está bem e me espero que o contacto lo que está estreito para assim junto nos pô ajuda trabalhador na Rubiano. E Garage Cordia está oferecendo autona de diferente modelo e para tur gusto. Aue Joe Frank está conta a Telenotícia um pouco de Lexus CT. O Lexus CT não conosco também tur modelo de Lexus conosco está vindo atualmente de sistema hybrid. Para hoje a pessoa sabe que está dando uma confusão. Agora não tem de hybrid, não tem de um motor eletrônico, não pensa de bypass, busca stop contact para pôr auto-charge. De caso que não está assim, não está nada assim. O auto consiste de dois motores, tá verdade, tem um motor eletrônico e tem um motor de gasolina normal. Normalmente o motor de gasolina normal agora está trabalhando, está visto usa energia que tem enviado, agora bota para idle, por exemplo, está vai perder. Em caso de primeiro break, tem mesmo energia que vai perder. Que com o Lexus assim, tá? Não está besta incorporar toda a energia perdida, então agora a auto a energia está agora perdida, não está besta charge a bateria com ele. Agora o primeiro break do auto, é o mesmo sistema que está slow down o auto para está besta charge a bateria que o Tesla usa o motor de corrente. Bom, tenho que pensar assim aqui, que ambos motores sempre estão agora usando conjuntamente, então se está rasico, o motor de gasolina não tem que trazer assim duro para mover seu auto para adelante. Em que nós temos um exemplo de banda aqui, tem motor de gasolina normal, sabe que também é parte de motor de corrente. É parte grid que nós mencionamos de um Lexus Hybrid, tá, que para a Luna me custava 80 para 100 florins para correr um modelo assim aqui. Então sempre que não estamos pagando arco, of course, é limitado. Você está correndo normalmente, sem nenhum problema, sem nenhuma diferença. Mostrando um outro modelo de Lexus, se você está buscando um auto um pouco mais alto, ribacaminda, um modelo SUV de Lexus, é RX450H. Corretamente, é que você está para a Ribe Lexus, está papiando que é um modelo que também está bem, que é o sistema hybrid hoje em dia, para sobre, não só para o econômico, mas também para o meio ambiente, que nós estamos concernados hoje em dia. Está algo importante. Se botou um gente que pensa que o meio ambiente está algo importante para mim, um modelo hybrid de Lexus seguro está uma opção. Menino que nós podemos reparar tá, que o logo de Lexus agora cambia. O logo normal de gasolina, você vai reparar que tem um blow around the G. E não acaba de reparar que isso aqui está um auto hybrid. Tour Lexus, que você vai rentar com o blow around the L, está indicando que isso é hybrid. Também nós vamos ver que o desenho de luz novo de Lexus 2005 está completamente cambiado. Nós temos daylight, não, normalmente, que bom, lo está on, agora está conduzindo. E também tem a forma de ele, que está repetindo o mês, para assim não poder reconhecer o logo de Lexus dentro da luz. Se me lembro conta a bolsa de Lexus, é RX450H, então é um auto full equipado. Um auto espacioso que está sendo alto e caminha, mas não alaga nenhum detalhe a fora. Pensei que era invitar a tua gente que estava tendo sonho para um Lexus, passa cerca de nós, para sobre Lexus, não está começando de 80 mil cabos.
que é importante nos fazer o sonho vir a realidade, mas lhe é como o mês da outra pensa. Assim, a corda passa de sabra a ordem, não é bom ainda ter um hora e meia dia para test drive qualquer um de modelo na Lexus, sem nenhum compromisso, e assim não há a melhor informação de lo qual seria uma hybrid. Seguindo com outra notícia, a Aruba Murals Project tem um valor artístico para a capital de San Nicolás. Essa quita de enquadro de meta para San Nicolás é de dois capital turístico na Aruba. Vai começar com um projeto de artista, de pintura, na Aruba Muralha, que está conhecido durante o mundo. Diferente parte tem a parte aqui de atração. Artista, um bem que a Aruba explica, conta com a seleção de artistas que participaram dessa aqui. Pero nos mira una bonita oportunidad, no solamente de crear un proyecto de murals aquí en Aruba, en San Nicolás, que es el centro de arte, centro de historia que nos crea en Aruba, y ver el kick-off mientras se construye en este lugar. Y que, por cierto, es un proyecto que dura 4 lunas y media, casi 5 lunas en su totalidad. También lo va a finalizar para fin de año aquí. Pero nos mira una oportunidad única para que los jóvenes también, y para la presencia de diferentes jóvenes en Aruba, tinha 5 jovens que eu quero selecionar por de 6 escolas aqui na San Nicolás, que eu quero acercar mais de 90 muchas que eu quero trazer adiante, eu quero apresentar para participar do projeto aqui. Tinha 5 de nós que vai ter a oportunidade para passar de um processo, um seminário aqui na Escola de Arte e assistir e artista grande aqui de Aruba, que eu quero selecionar da comunidade de Aruba. Para baixar assim, a primeira fase de projeto de mural, murals, como que chamem, muralha aqui na Aruba, que o vira de um mês, uma atração para turistas também, uma vez que nós começamos a promover a parte aqui como a parte artística. O Noca tem seu rol novo, está aqui, um rol que nós estamos urbano de implementar, está aqui, sabe, como hobby importante, para não somente guarda artista na chega vem pedir subsídio, pero com nós também temos um rol ativo de vai e for reconhecer projeto que está importante, mas são de Robert e põe sua força atrás de je. Nós estamos aqui no futuro, hope mais oportunidade na assim aqui e hope mais cooperação com o ministro e sua beleza e seu time e também com outros players que tem e fona para o que está arte e cultura em geral. Ora nós acabamos aqui a apresentação de artista que também guia o projeto aqui. Nós estamos sumamente orgulhosos de portar parte do projeto aqui. E nós estamos seguros que vai ser um êxito grande também. E nós estamos sempre aportando esse tipo de projeto aqui que está engrandecendo a nossa cultura na Aruba também e, foral, também na San Nicolás. Também estou orgulhoso que nós possamos começar com um grupo de Muchanan, que também ser líder, mais ou menos, do projeto aqui. Na criatividade está muito importante de fazer aqui para fazer muralhas aqui, San Nicolás em geral, mais bonito, mais atrativo para San Nicolás mesmo, pero para todos os visitantes que também visitam San Nicolás. E, ao final, me agradecer a San Nicolás Business Association por dar um danque grande para nos sustentar, para nos pôr a começar com o projeto aqui. Apesar da situação financeira de Holanda não está muito coisa de gaba, assim na mesa o primeiro-ministro Mark Rutte anunciou que não será um acordo de princípio com a maioria sindicato para um sector público um aumento de salário. Ik kan u melden dat het kabinet en 3 vakcentrales het eens zijn geworden over een overkoepelend akkoord voor loonstijgingen in de publieke sector. In 2015 zal sprake zijn van een eerste loonstijging die zal oplopen tot iets boven de 5% per 1 januari aanstaande. Daarnaast wordt een eenmalig bedrag van €500 per persoon, per volledig werkende persoon, uitgekeerd in 2015. En dat is als tegemoetkoming voor de jaren van nullijn. Nou, met deze afspraken komt er ook nu echt een einde aan via nullijn en gaan onder meer politieagenten, militairen, leraren en rijksambtenaren, waaronder ook de Belastingdienst en de douane, er weer op vooruit. Dat is een mooi resultaat zo vlak voor het reces en ik ben ook blij dat we met de bonden tot dit akkoord konden komen.
En dat is ook absoluut een compliment aan de bonden zelf waard. De kern van het deal bestaat uit een andere indexering van het ABP-pensioen, waardoor er op alle tafels in de ABP-sectoren ruimte voor loonstijging vrijkomt. Daarnaast heeft het kabinet extra middelen ter beschikking gesteld om tot een mooie deal te komen. De uitwerking van het akkoord zal nu natuurlijk moeten plaatsvinden op de verschillende cao-tafels. En minister Plasterk zal later vandaag een en ander graag nader toelichten. Gobierno será acuerdo aquí net promeco baja corrices. Gobierno holandés está conteneco el logro aquí ya con minister Plasterk a 13 dilanti, que por fin a logro de un empleado nan público el valor que nan merece. Y que nan por nota es aquí de nan cartera. Ik sta hier vandaag met een blije mededeling. Er is vandaag een overeenkomst bereikt tussen de diverse overheidswerkgevers en de drie vakcentrales CNV, CMHF en het ambtenarencentrum voor loonstijging voor rijksambtenaren en onderwijspersoneel. Dat betekent politieagenten, onderwijzers, leraren, militairen, medewerkers van de gerechtelijke macht en rijksambtenaren die ontvangen over 2015 en 2016 in totaal ruim 5% loonstijging, plus in september van dit jaar een eenmalige uitkering van €500. Dat geldt voor ruim 600.000 mensen in ons land. Die wordt betaald enerzijds door de indexering van de pensioenen op een andere manier tot stand komt. Die volgt niet meer de loonindexatie. De loonindexatie. Dat gebeurt allemaal binnen de regels van het financiële toetsingskader. Maar daarnaast heeft het kabinet ook begrotingsruimte beschikbaar gesteld om de vastgelopen CAO-onderhandelingen weer los te trekken. De precieze opbouw daarvan is als volgt. De totale stijging structureel is 5,05%. Daarvan is 1,8% het gevolg van de vrijval door die andere berekening van de pensioenpremie. En 3,25% is ruimte die het kabinet creëert en waarover u in de begroting op Prinsjesdag meer zult horen. Die onderhandelingen die hebben de afgelopen weken plaatsgevonden, die waren heel ongebruikelijk, omdat over het algemeen natuurlijk over de pensioenen wordt gepraat in de pensioenkamer en over de cao's aan ieder van de verschillende cao-tafels. Dus ik sta hier ook in de hoedanigheid van coördinerend minister voor al het overheidspersoneel. Want toen we zagen dat er op die verschillende tafels op een verschillende manier werd gepraat, hebben we gezegd, nu moeten we eenmalig een overkoepelend gesprek organiseren tussen de verschillende bonden over zowel het thema en de verschillende werkgevers, over zowel het thema pensioenen als over de basis voor de arbeidsvoorwaarden. Dat hebben we de afgelopen weken gedaan, dagen gedaan en ook vannacht was het geloof ik 3:30 dat de onderhandeldelegatie uiteindelijk tot een voorlopige conclusie kwam. De timing overigens van de uitbetaling hiervan is dat een deel daarvan zal plaatsvinden per september van dit jaar en 3% van de stijging per 1 januari 2016. Muchas gracias por su atención. Queda pendiente para ya saber mañana. Así nos lo tenemos resumen ya domingo. También nos lo tenemos noticias para que queda updated con todo el suceso que ha sucedido en el weekend. Naldo. Y no olvides también mañana televidente nos va a pasar dos películas cortometraje. Para 10:10 nos los pasa Speechless y para 10:20 nos lo pasa Angélica. Saque tanta producción en local y nos mesmo en la local. Así nos es televidente. Pasa un feliz noche. Te otro viaje.